Cabeça. Quem tá aí? Se tacar de volta, você vai ver. É mesmo. Você é doido? Vamos ver se tem gente aí mesmo. Que faço ver lá em cima como? Aqui, ó, colocar o pé aqui, ó, fazer um impulso. Ah, pô! Vai! Fora! Fora! Que fora, gente? Que foi, Eduardo? Vai lá, vai lá, vai lá. Que foi? Arma, puta, boa, minha arma aí. Quem tá aí? Peraí. Quem tá aí? Alguém que eu vi um pulso na janela naquela hora? O que você viu aqui? O que ele viu, mano? O que, que tem aqui dentro? Vamos lá aqui. O que foi, mano? O que foi? Que foi, mano? Que foi? Calma! Fala, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Aqui tá falando aqui é o Pinguim, o Nojento, trazendo mais uma investigação paranormal pra vocês. E hoje, tô levando a equipe inteira, o El, o João, tá no câmera agora, salve, o Gringo, o Eduardinho, naquela lenda do coronel. Gente, como o El, o João e o Eduardinho nunca foi, vai tomar muito cuidado, porque aquele lugar lá é arrepiante. Pra quem não viu o vídeo, vê no meu canal que está lá, nesse lugar, aonde que morreu um coronel muito ruim, que ataca todas as pessoas que ficam naquela casa. Agora, pessoal, eu vou estar indo lá encontrar, porque o El tá vindo com o carro dele, trazendo o Gringo e o Eduardinho. Mas quando chegar lá, a gente vai entrar naquela casa aonde morreu o coronel. Então fica até o final do vídeo, deixa o seu like que é muito importante. Segue a rapaziada na descrição do vídeo. Segue o Instagram lá, Pinguim LD. E bora para mais um Caçadores do Além. Vocês vieram aqui mesmo? Foi, Pinguim. Mas foi dentro dessa casa, ó. Por enquanto tá tranquilo, mas nem entrou ainda. Dentro dessa casa, Pia. Aquele dia você falou pra nós da lenda do coronel, nem veio olhar. Veio o João e o Eduardinho. Pô, mas vocês é louco, mano. Nem só vocês três só. Ah, mas é que né, vem nós três de boa, mano. Não. Mas você falou que encontrar alguém aí. Alguém mas apareceu aí? Apareceu um cara, velho. Um cara, ele é. Chegou a ver ele? Não, um só cara... vi o braço dele. É um cara gigante, com um cajadão enorme, velho. Enorme. Viado, desse tamanho assim, ó. Ele segurou assim, ó. Ele... Some da minha casa, velho. E daí, John, eu... Aí, nós... Será que não... Você quer entrar... Mas não, você quer entrar mesmo pra ver? Será que não é negócio? Eu vou ficar aqui até atrás. É, pode ser o neto do coronel. Porque eu já vi uma vez aqui já. Gigante, um pedaço de pau grandão. Então, pode ser o neto do coronel, porque a gente já tambou ele aqui já. E ele fica cuidando desse local, porque eu acho que tem alguma coisa nessa casa. Você ficou possuído, não foi? Foi, porque tem que tomar cuidado. Pois, enquanto... Simplesmente você, tá? Ah, eu tô aqui, ó. O neto do coronel, rapaz, ele pegou na de jeito aí, ó. Não, pegou de jeito não. Possuiu eu, fiquei possuído pelo espírito do... Como é que é? Pegou o pinguim de jeito? Não, essa ideia errada não, filho, você é louco? E eu falo, mano, tem que ficar esperto, velho. Vamos entrar aí? Vamos separar, quando vocês já vieram junto? Vai dois ali atrás e dois vai na frente. Que... Opa! Tá, bichinho. Mano, o que lá no chão? O que é aquilo ali? Gringo, lá. É um, vai lá, gente. É um. Calma, não, calma. É uma pessoa. Calma! Deixa nós falar. Fui! Deixa. Calma. É um pano, velho. Só que não é um pano normal. É um tipo um bagulho enrolado. Mas não, a primeira vez que nós. Mano, você quer uma pessoa deitada no chão ali já, velho. Eu também acho que era. Eu vou na frente, vai ver. Não foi só nós que achou, velho. Pera aí, devagar. Ah. Ou faz tempo que eu não venho aqui. Parecendo um cara no chão. Olá! Faz até eco aqui dentro, hein? Licença. Tem alguém aí? Ó, você tem noção? O povo era católico, tá? Olha isso aqui, mano. Ó, tem uma cruz aqui, ó. Olá! Pode ir, eu tô olhando atrás aqui, se tem alguma coisa. Possuído? Peraí. Licença. Que é isso aqui? Se entrar, licença, sai morto. Olha aqui, ó. Oh, isso que não tinha visto, não. Se entrar, vem aqui. Não sai morto. Olha isso aqui, mano. Ah, tá uma mensagem aqui, ó. Se entrar, não sai morto. Então você sai vivo, entendeu? Ah, verdade. É verdade. Acho que foi. Eu tô pensando por esse lado. Possuído, se entrar, morre. Entrava, morre. Tá. Tem um monte de mensagem aqui, gente. Mas que é aviso, mano. Olá! Olá! Tem alguém aí? Só estão investigando um vídeo aqui pro YouTube. Ô, oh, vem aqui! Ô, oh, que foi? Ô,
Oi, gente. Oi, aconteceu? Barulho. Tudo certo aí, Pimim? Tá de boa aqui? Tudo certo aí, João? Tá de boa aqui? Tô aqui perto, tô. Foi da onde? Foi da onde? Ah, vocês estão assustados, gente, calma. Ô, oh, vem. Divide esse, mas fica dois em dois. Ou três em dois. Gente. Tem alguém aqui? Mano. Tem alguém aqui? Ó. Ei, Pimim. Tá deixando suas marmitas logo aqui, viado. Mano, eu acho que é o cara que tá vindo aqui, tá? Que marmita aqui, filho? Isso aí é coisa de... Pior, né? Você tem uma marmita aqui? Aí, ó, marmita aí. Tem gente vindo aqui? Tem gente metendo fogo aqui, tem gente fazendo, mano, besteirinhas aqui, tem gente... Como assim, besteirinha? Ah, você não viu no outro quarto? Não. Você vê? Como assim? O que foi? Isso vai dar liga lá. Pode ir. Mano. Ô, tem roupa aqui, velho. Aqui, roupa aqui, ó. Ó, outra marmita aqui. Foi? Você deixou seu bagulho lá, eu. Que bagulho, rapaz? Nunca vim aqui? Pega você, cara. Como eu tenho uma calcinha aqui, mano? Pega você. Pega pra mim uma calcinha. Vem lá, mano. Aí, meu bem, você não tá ali, cara. Eu cuidado do celular aí, meu bem. Aí, celular. Que foi, né, gente? Aí, tá. Credo. Credo, gente. O que é isso aqui, gente? Aí. Mano. É calcinha mesmo. Nossa, que pode ser vítima de alguém, velho. Qual que é essa calcinha aqui, querendo? Tem outra calcinha aqui? Tem aqui, não. Tem embora. Mas levando a brincadeira aqui, não, mas sabe que foi acontecer alguma coisa com uma mulher aqui dentro? Ah, é. Vai ter calcinha aqui? Que não. Ô, Gui! O Gui é sozinha? Gente. Estranho, né? Mano, é sério, velho. Essas calcinhas aqui é estranho, mano. Tem outra no outro. É impossível, velho. O Gui foi sozinho, cara. O Gui tem que. Vai lá com ele lá, vai lá com ele. Eu não, cara. Vou deixar pra lavar e secar. Mano, não, mano. Não, esse negócio aí, tem coisa errada aqui nessa casa. Tem coisa errada, mano. Como a calcinha tá aqui? Não para sozinho. A casa não para. É sério, mano. Será que alguém foi estuprado? Gringo. Ou até morto. Ô, Gringo. Cadê o Gringo? Subiu? Oi? O quê? O que aconteceu? Onde você tá? Alguém foi atacado aqui, irmão. Não tem roupa aqui, ó. Oh, tá estranho aqui, mano. Tá estranho aqui, ó. Pô, tem muita coisa estranha aqui, né, velho? Calcinha. Aqui o dia que nós veio aqui, a gente não viu essas coisas aqui. E faz umas semanas que a gente não vem aqui. Mas alguém foi atacado aqui? É Zorba. Peraí, vou relar nisso não. Mas como é que você sabe que é Zorba, Eduardinho? Olha lá, mano. Será que nem deu pra ver direito? Tá, cueca aqui, calcinha lá. Olha, essa cueca aqui é de criança, não é de velho, não. Vocês foram com o tamanhozinho? Hein? Essa aqui é de criança. Vocês viram alguma coisa lá no poço? Não, tinha alguma coisa estranha? Tinha uma coisa lá. Só tava a cor da pele, tá ligado? Não dava, tinha um bagulho tinha no fundo. Tinha roupa nem nada, é. Um bagulho lá no fundo dela. Será que não tem corpo lá dentro, não? Ah, já sei. O que foi, na velha? Faz essa roupa! Ô, cuidado. O que é isso aí? Ô, viado, para. Alguma coisa parece que assoprou aqui minha nuca, irmão. Deixa eu ver. Olá! Quem tá aí? Opa! Gente! Mano. Quem tá aí? Nossa! E agora lá, viado? Olha lá! Vai lá, vem. Vai lá. Vem em cima. O que, mano? Solta aqui, mano. Deu um solto aqui, doido. Vem daí o barulho? Vem. Parece que vem dessa vez. Gringo do céu, tem alguma coisa andando aqui em cima. Quem tá aí? Não, tá aí. Tem alguém aí? Fica junto com a gente, fica junto com a gente. Não sai de perto, hein, Eduardo? Não sai de perto. Pera, vou subir esse solto. Subir como? Aqui, ó, subi, hein? Oh, nossa, que susto que há! Nossa! Uma plantinha ali, eu achei que era um bicho que tava saindo dali, velho. Né? Ali, eu achei que era uma criatura maligna que tava saindo dali. Por que tá balançando, oh, mano? E alguém subiu, porque olha aqui a marca na parede, tá vendo? Que horror, velho, aqui, ó. Aqui, ó, foi melhor a marca. Mano, tem alguém aí, velho? Quem tá aí? Ah, com nós. Calma aí, mano. Ó, você tá em choque não, filho. Pera aí. Vou dar subir lá.
Como você subir aí, viado? Só a cabeça. Ei, cuidado. Quem tá aí? Se tacar de volta, você vai ver. É mesmo? Você é doido? Vamos ver se tem gente aí mesmo. Que faz subir lá em cima como? Aqui, ó, colocar o pé aqui, ó, fazer um impulso. Ah, pô! Vai! Que cona, gente! Que foi, Eduardo? Vai lá. Foi? Arma, pô, mira a arma aí. Quem tá aí? Peraí. Quem tá aí? Alguém que ouviu o grupo da janela naquela hora? Quem que você viu aqui? O que ele viu, mano? O que, que tem aqui dentro? Vamos lá aqui. O que foi, mano? Que foi? Calma! Gente, vem aqui, gente! O que foi, Eduardo? Tá tremendo aqui, mano. Ele me puxou ali, ó. Calma. Tem só o aqui, mano. Nossa, eu não sei o que tá acontecendo aqui, não, mano. Puxou ali, mano. Ó, mano, ninguém passa aqui, mano. Deve saber o que tá acontecendo. O que aconteceu? O cara me puxou ali, aí, ó. Ele andou um topo dessa porta, viado. Ele subiu a parede? Mano, é um topo dessa porta, ele é enorme, com um pedaço de pau, viado. Ele tava aqui, viado. Eu fui pra correr pra fora, ele tava lá já, viado. Ô, eu vi, mano. Ele me puxou ali, ó. Ele é enorme, viado. Será que ele tá andando pela casa? Ele é enorme, viado. Você tá só com o celular filmando e a câmera, né? Aham. Nossa, mano. Nossa. Pô, ele puxou minha perna, mano. Na hora que eu fui. Quem vai comigo lá? Minha perna. Ô, Eduardinho, calma. Ó, tô arrepiado aqui, ó. Ó. Tô arrepiado. Calma, ô, Eduardinho. Eduardinho. João, fica com o Eduardinho aqui. Para de tremer um pouco, com medo. Ué, vamos ver que. Aonde você viu? Viu? Eu fui correr pra lá, eu só vi o bagulhão preto assim, ó. Jeito que é. É feio, é tudo preto, é deformado. Na hora que nós foi conferir, irmão, você veio na frente, eu fiquei. Ele puxou minha perna, o João pegou ali. Pegou, aí, ó. Sério, puxou mesmo. Puxou minha perna, mano. Tá só grosso ali. Você sabia que tem gente que é mais vulnerável dessas coisas, né? Ah, mas eu não sei que eu não quero ficar aqui, não, velho. Às vezes eu não vi nem você viu. Eu também não vi, não. Vocês viram? Então, posso seguinte. Fique dentro. Oi? Calma! Calma, mano! Calma! Olha aí, mano! O que você viu aqui? Ele tá aqui, mano. Calma. Gente, fica aí. Calma, Eduardo! Calma! Não sai! Calma, mano! Eduardo! Eu quero ir embora, eu tô falando! Fica aí rapidão, vou conferir lá. Não, eu vou ficar aqui sozinho. Fica com ele. Vai lá, fica aqui. Calma, Eduardo. Fica, cuida. Pergunta pra ele, tenta acalmar ele aí. Pode deixar. Gringo, vem comigo. Aonde você viu? Mostra onde você viu. Aqui, ele puxou aqui, ó. Ó, gente, ó, não passa esse sal aqui não, pelo amor de Deus, mano. Não passa esse sal. Criou sal grosso. Vocês não trouxeram a comenda? Tá no carro, mano. Pera aí, gringo. Aqui, gringo, vou puxar daqui. Deixa eu achar um pau. Gringo, olha aqui. Olha a parede. Não, não meia a parede, porra. Vai pra lá, gringo, de volta. Não. Manda aí, vira, tira a imagem, tira a luz aí, ó. Tira a luz aí, gringo. Observe a parede, piada. Não tem negócio lá, velho. Alguém foi, tá. A calcinha tá ali, mano. É vítima. Não é dois assim, mano. É vítima, aquele que tá ali dentro. Pô, isso aqui, ó. Não sou preparado, filho. Ô, vem aqui, rapaz. Gringo! Você tá indo, gringo? Sabe? Vai sozinho, não, mano. Calma, vem aqui, vem pra cá. Gringo! Caramba, dá esse pau aqui. O que você viu? Ele tá aqui. Ô, Léo, vem junto comigo, Léo. Ô, Pinguim, é a casa da você. Ai, caralho! Que foi, mano? Aqui, velho. Que foi? O Léo tá doidão, velho. Calma. Tá doidão, velho. Gente, calma. Ô, mano, calma, gente. Vem aqui. Ele tá ali na entrada, ele tá ali, mano. É a casa da você escudando. Vamos sair da casa, hein? Ó, o outro tá doidão ali, ó.
viado. Calma, gente, ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos sair da casa. Vambora, mano. Vamos sair da casa. Devagar, mano. Até vamos levar o Jorginho, mano. Vamos voltar. Jorginho, vamos voltar outra hora. Você tá com muito medo, velho. Muito com medo. Você não vai sair, ele tá ali, mano. Eu vi ele ali. Então taca ele pau nele. Vem comigo, você fica lá. Ô, Roberto, para aí, velho. Para, mano. Você vai ficar folgado, rapaz? É espírito, mano, enfocado. Acelerar, filho, meteu louco nele. Não desafia, não, velho. Vamos sair aqui, mano. Vamos sair com segurança. Opa! Ó, estamos saindo da casa, hein? Nossa, estreou aqui. É, meu celular tá aqui, velho. O quê? Toma cuidado, parece que a mãe vai lá no portão lá. Hã? Olha lá no portão lá, mano. Cadê? Olha lá no portão lá, velho! Passou alguém ali! Aí, ó! Calma, você tá agora ali fora! Você falou ali fora! Você falou tudo o que a última vez você não é o neto, não é o neto! O neto, ele é humano! Aqui não é humano, não! É, mas o dono dessa porta. Mas e quem tá olhando? Oi, quem tá olhando nós lá do portão do lado de fora? Eu mostrei primeiro aqui agora. É código 1? Ah. Não. Ué, gringo. Eu acho que é código 2,5. Ah, velho, é bisco, mas. Ô, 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 gringo. Gringo, vem aqui, gringo. Gringo, vem aqui logo. Código 2, vi. Tá aqui, tá fora, lá fora, tá aqui fora. Opa, boa noite. Tô acabando pro YouTube aqui. Vamos devagarzinho. Vamos devagarzinho, vamos pro carro, gente. Aonde você viu, mano? Vai, caramba! Vai, caramba! Vamos pro carro, vamos pro carro, vamos embora aqui, vamos embora aqui!